Titan Mecoquimo. Trio, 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 joga o Itzachô. Coquimo, se me por lá para aguentar comer de burlão. Gadira! Ei, da dona Elfton, o mestre Tonga Frefti, e de ir ao dia rara, sai baixo, na exura, salvo os tangurais do maramelo, a chimepsa, e liga minha becha. Ele foi tipo de garopano, mu. Pedra de escori, pedra de cheche, escori. Arisca coquimo não borró. Tá mais que a sura. Como a jorisca lara. Pra ora louco, não. Afunar a onde se... de macela que gira o cadi que pia na fao que fa de grossa mu... Aí a Tito Augusto Gondo Frisco. Não, não se sentire. O buçasse do Gondo vende o grano em Gendria da Filore. E a sua? A cua monon pip, pip.